maravilhoso. Pode abrir um restaurante. Oh. As pessoas diferentes para trocar ideia, mundo com ar aberto, né? Maravilhoso. Obrigado, foi o que fiz. Nossa, aquele peixe estava maravilhoso. Eu acho assim, uma ideia criativa, entendeu? Correu. Nossa, mas gente, você já está trabalhando. Desculpa, gente. Obrigada. Qual é o nome? Mônia. Você fala que está autorizada a imagem para a gente divulgar esse trabalho? Pode. Pode? Tá bom. Obrigada.